Olá, eu sou Rafael Veloso, editor do site rafaelveloso.com.br. Começa agora a 19ª edição do nosso podcast Destaques da Semana. Confira agora as principais notícias do nosso site neste sábado, 23 de outubro de 2021. Artes. Ocupação Olhares Inspirados, Raquel Trindade, Rainha Cambinda. É o nome da mostra que ocupa o quinto andar do Sesc 24 de Maio, no centro de São Paulo. A exposição estabelece a influência social e cultural de Raquel Trindade a partir de sua trajetória de vida e obra como elementos propulsores para novas criações artísticas. O público poderá visitar a amostra gratuitamente mediante agendamento prévio pelo site sescsp.org.br/exposições. As atividades presenciais seguem protocolos de saúde pública para evitar o contágio da Covid-19. A ocupação homenageia a Rainha Cambinda, como era conhecida Raquel Trindade, e faz articulações sobre sua trajetória e legado artístico. A mostra conta com um núcleo central dedicado a ela, com pesquisa da curadora, artista, educadora, doutora em artes visuais e professora Renata Felinto. Além de obras, são apresentados objetos pessoais da multiartista, que se estabeleceu na cidade de Embu das Artes, na região metropolitana de São Paulo, dedicando-se ao universo artístico afro-brasileiro até sua morte em 2018. Os outros núcleos da ocupação, no formato trabalho em processo, são compostos por obras inéditas de até 11 artistas negras e afro-indígenas de São Paulo e que reinterpretam, a partir de diferentes linguagens, aspectos presentes na vida e obra de Raquel Trindade. A ocupação conta também com trabalhos de performance, como Aretha Sadiq, Charlene Bicalho, multiartistas gráficos e da street art, como Bianca Foratori, Soberana Ziza, Eva Queiroz e Ione Maria, além da fotógrafa e videoartista Deise Serena e Patrícia Gonzalez, representantes da geração de artistas que conviveram com Raquel. Outro destaque é a obra em vídeo poético de Maria Trindade, neta de Raquel Trindade, que trata do axexê, ritual fúnebre de passagem de sua avó. A ocupação Olhares Inspirados, Raquel Trindade, Rainha Cambinda, pode ser visitada no Sesc 24 de Maio, na Rua 24 de Maio, 109, República, em São Paulo, de terça a sexta-feira, das 8 da manhã às 8 da noite, aos sábados, das 9 da manhã às 4 da tarde, aos domingos e feriados, das 11 da manhã às 4 da tarde, até o dia 12 de dezembro. O ingresso é gratuito mediante agendamento prévio pelo site Sesc SP. Literatura. O escritor Graciliano Ramos será o homenageado da Festa Literária Internacional do Pelourinho, a Flipelô 2021, que acontece em Salvador de 17 a 21 de novembro. Esta edição do evento, que é realizado pela Fundação Casa de Jorge Amado, em parceria com o Sesc, acontece de forma híbrida e gratuita, com uma programação virtual e presencial para pessoas de todas as idades. Apesar de ter nascido em Alagoas em 1892 e vivido no Rio de Janeiro até sua morte em 1953, Graciliano Ramos tinha forte ligação com a Bahia. O autor do célebre romance Vidas Secas mantinha grande amizade com o escritor baiano Jorge Amado, falecido em 2001. A programação da Flipelô 2021 prevê a realização de debates presenciais que contarão com a transmissão em tempo real no canal e redes sociais do evento, com escritores internacionais do Equador, México, Porto Rico, Angola, São Tomé e Príncipe e Moçambique, com escritores brasileiros de diversas regiões do país e a presença importante de escritores vindos do interior da Bahia. Todos os eventos da Flipelô 2021 que acontecerem em espaços culturais públicos ou privados terão acesso condicionado ao passaporte de vacina, com comprovação das duas doses. Será exigido o uso de máscara e aferição da temperatura. A maior parte dos eventos terá audiodescrição e tradução em libras. A jornalista Cristina Fibe acaba de lançar o livro João de Deus, o Abuso da Fé. Em setembro de 2008, a jornalista deu início a uma apuração que revelaria, 3 meses depois, os estupros cometidos pelo autoproclamado médium João de Deus.
O maior caso de crime sexual do Brasil ainda lhe renderia 3 anos de trabalho até a publicação desta obra lançada pela Globo Livros. Em seu livro de estreia, a jornalista, que fez carreira nas principais redações do país, desconstrói o mito em torno do garimpeiro goiano desde a fundação de seu centro espiritual na década de 1970 até a rede de crimes que o protegeu por quase 50 anos. A obra é um livro-reportagem investigativo com informações apuradas e checadas em viagens à cidade de Abadiânia, em Goiás, visitas a IMLs, delegacias e tribunais, além de um mergulho em mais de 1.000 páginas de processos criminais. Especialista na cobertura dos direitos das mulheres, Cristina Fibe dá voz também a algumas das mais de 300 sobreviventes dos abusos. O resultado é uma narrativa sobre a ascensão e queda de João Teixeira de Faria, permeada por bastidores da revelação de seus crimes pela imprensa, que levou à condenação a mais de 70 anos de prisão. O livro João de Deus, O Abuso da Fé, já está à venda nas principais livrarias do Brasil, inclusive em versão para e-book. Dança. O espetáculo de dança Outro Céu marca a volta aos palcos de Salvador pela segunda vez em 2021 do Ateliê de Coreógrafos Baianos e desta vez de forma presencial. A nova montagem do coreógrafo grego Anunciação estreia na próxima quinta-feira, dia 28, às 20 horas, na Sala do Coro do Teatro Castro Alves, na capital baiana. Com apresentações gratuitas também na sexta-feira, dia 29, às 20 horas, e outras 2 sessões no sábado, dia 30, às 16h20. Outro Céu é uma realização do Núcleo de Ações Culturais Estratégicas. O espetáculo tem assistência de direção de Flávia Rodrigues e traz no elenco os artistas da dança Cami Carvalho, Joelle Pereira, Ícaro Ramos, Alice Rodrigues, Marcos Ferreira e Juan Wills. Devido à pandemia, a capacidade máxima da Sala do Coro para cada apresentação será de apenas 65 pessoas. Para ter acesso ao espaço, será obrigatório a apresentação de cartão de vacinação e o uso de máscara. Algo a mais. Marcos Silva traz no Algo a Mais dessa semana as novidades do Instagram para produtores de conteúdo, o lançamento do novo gamer do GTA e a nova temporada da série Succession. Confira. Olá, ouvintes do podcast Destaques da Semana. Eu sou Marcos Silva e este é o Algo a Mais. A primeira notícia que eu trago é que o Instagram lançou novidades para criadores de conteúdo. Agora é possível subir fotos e vídeos no Instagram diretamente do computador. Até então era preciso recorrer a plataformas pagas ou ao estúdio de criação do Facebook para conseguir fazer os posts no PC. Outra novidade é que agora é possível realizar posts colaborativos entre 2 pessoas. Com essa função, a imagem será exibida para os seguidores de ambos, compartilhando os números de curtidas, comentários e visualizações. O Collabs pode ser utilizado para coautores de publicações no feed e também no Reels. A Rockstar Games anunciou a data de lançamento do GTA The Trilogy Definitive Edition nesta última sexta-feira, dia 22. O pacote fica disponível em formato digital no dia 11 de novembro, enquanto a mídia física para console chega no dia 7 de dezembro, ambos com preços a partir de $299. Essa edição trata-se dos mesmos jogos que jogamos, né, desde o seu lançamento lá em 2001, do GTA 3, GTA Vice City e GTA San Andreas. Só que agora os gráficos foram melhorados, incorporados com a qualidade do GTA 5. Então vale a pena conferir a partir de 11 de novembro nas plataformas digitais. E a nossa dica da semana, Rafa, é a série Succession. No último domingo, 17, foi lançada a 3ª temporada e pode ter atingido uma marca impressionante para a HBO. O drama vencedor do Emmy Awards 2020 tornou-se a estreia mais assistida da emissora desde o lançamento do streaming HBO Max.
Dessa maneira, a audiência do episódio 1 da terceira temporada, somando todas as plataformas digitais, chegou a cerca de 1,4 milhões de espectadores. Diretamente de plataforma, eu me despeço de todos vocês, aguardo vocês também na próxima semana. Peço que compartilhem nosso podcast para cada vez mais pessoas conhecerem o nosso trabalho, tá bom? Que a gente faz com tanto carinho e amor. Obrigado a todos e até lá. É isso aí, Marcos. Aqui é muito amor envolvido, suor e criatividade também. Até a próxima. Música. O cantor e compositor baiano Ricardo Chaves será o homenageado de mais uma edição do Axezinho, projeto capitaneado pelo cantor e compositor Alexandre Peixe. Desta vez, o evento acontece no heliponto do Clube Espanhol, no bairro de Ondina, em Salvador, neste sábado, dia 23, a partir das 5 da tarde. Os ingressos, que são limitados, custam R$ 150 e estão à venda no site do Simpla. Ricardo Chaves, que é considerado o melhor puxador de blocos do país, tem em seu currículo 39 anos de carnaval, 19 álbuns e 2 DVDs. No repertório não deve ficar de fora sucessos do homenageado como Eu Vou no Eva, O Bicho e Acabou, além de outros clássicos da Axé Music e a nova música de trabalho de Alexandre Peixe, Seu Mal é Não Querer Ser Meu Bem, composição do próprio Peixe em parceria com Guga Meira. Além das tradicionais 3 horas de show do anfitrião, a festa também vai contar com a apresentação da fanfarra do bloco Gravata Doida e do DJ Papão. Eu vejo um brilho diferente pintando na avenida, trazendo um colorido de festa da Bahia, envolvendo toda a gente bonita, alegria. Foi aí que vi você, nunca mais vou te deixar. Esta edição do podcast Destaques da Semana vai ficando por aqui. Este podcast é produzido por mim, Rafael Veloso, e por Marcos Silva. Se você quiser mandar alguma sugestão de pauta, anote nosso e-mail, contato@rafaelveloso.com.br. Para mandar críticas, elogios ou comentários, você pode usar o formulário na seção contato do nosso site. Não esqueça de ativar a notificação na sua plataforma de áudio favorita para não perder nenhum episódio. Agradeço a audiência de todos e convido vocês a não deixarem de acessar nosso site www.rafaelveloso.com.br e também nos seguir em nossas redes sociais para ficarem ligados em outras notícias de cultura. Sábado que vem tem mais. Ótimo fim de semana a todos, continue se cuidando e conto com a sua companhia novamente no próximo sábado.